Terminamos o nosso peru maravilhoso aqui e já vamos começar o nosso Chester cremoso na moranga. Super diferente, mas uma receita maravilhosa, muito simples e muito gostosa. Bem, eu vou começar explicando para vocês o procedimento de assar a moranga. Então, vamos lá. A moranga, ela deve ter mais ou menos 2 quilos, 2,5 quilos, nada mais que isso. Você compra ela, você vai pedir lá no seu sacolão, na sua feira, para que abra a parte de cima só um pedaço. Abriu, você vem para casa. Chegou em casa, você limpa todas as sementes. E aí você besunta ela todinha com manteiga e sal, enrola bem no papel alumínio e coloca no forno por 30 a 40 minutos. E aí ela vai ficar assim. Olha que maravilha. Eu vou mostrar mais para vocês, para que vocês vejam. Olha. Ó, cozidíssima. Agora vamos fazer o nosso recheio, que é o Chester cremoso, para colocar dentro da moranga, que já está assadinha aqui esperando. Ingredientes do recheio: um Chester assado e picado ou desfiado, 2 colheres de sopa de margarina ou manteiga, 1 cebola pequena ralada, 1 dente de alho amassado ou picado, 10 tomates maduros batido no liquidificador, 1 tablete de caldo de galinha, 1 colher de sopa de amido de milho, 1/2 xícara de chá de vinho branco a gosto, sal, pimenta e salsa também a gosto, 1 colher de chá de gengibre fresco raladinho, isso é opcional, 2 xícaras de chá de requeijão cremoso, 1 xícara de chá de creme de leite. Para finalizar, queijo ralado, a pimenta biquinho e salsa a gosto. Aqui em uma panela, vou ligar o meu fogo. Coloco a manteiga ou a margarina. Um recheio cremoso, é importante eu derreter a manteiga bem e deixar ela bem aquecida, para que eu seque muito bem todo o líquido da cebola. Ah, mas se ralou, picar não resolve? Toda cebola, mesmo que picada, ela contém muita hidratação. Então é importante que a manteiga aqui, nesse caso, esteja bem quente. Ó, olha lá a hidratação. Já é absorvido na hora praticamente. Coloquei a cebola, vou deixar fritar pelo menos 1 minutinho, né? Nessa manteiga gostosa. Agora o alho pode ser amassado ou picado. Vamos deixar mais 1 minutinho. Por que isso? Porque além de você saborizar bem essa manteiga, sabe o que que acontece? Ele vai ficar bem cozidinho. Isso dá um toque especial aqui no nosso recheio. Pontinho certo. Eu tenho aqui os 10 tomates batidos. Caso você não queira usar os 10 tomates, você pode usar o equivalente de molho de tomate pronto. Olha. Gente, que coisa maravilhosa. Está fervendo a nossa panela. Aí eu vou vir aqui com o caldo de galinha. Se quiser esfarelar, olha, ele dissolve mais rápido. E eu coloquei um pouquinho de água aqui no meu amido e vou jogar, ó. Eu aproveito que o tomate está cozinhando e já cozinho também o amido. Olha isso!
Ai, como eu queria que todo mundo tivesse aqui nessa cozinha para sentir o aroma que nós estamos sentindo. Maravilhoso. O vinho, um bom vinho é o suave, o branco suave. Sal e pimenta. Vou colocar o gengibre ralado. Aqui a opção minha foi de colocar, a sua pode não ser. Gengibre, além dele dar um sabor, ele também é muito bom para nossa saúde. E agora o nosso Chester, olha, assei conforme as instruções da embalagem e desfiei ou cortei em pequenos pedaços. Uma dica da Dalva: se você quiser comprar somente o peito do Chester para fazer, fica ótimo. Ele volta a ferver, eu venho com o requeijão e creme de leite. O importante agora é ferver por uns 3 a 5 minutinhos e está prontinho o nosso recheio. Agora eu vou colocar aqui, ó, a cebolinha e a salsinha para ficar bem crocante. Então, vamos começar a encher. Ela consegue servir bem uma moranga de 2,5 kg de 4 a 5 pessoas. Nós estamos fazendo o nosso mini curso de ceia de Natal baseando nisso. Agora aqui, olha só. Meu Deus, tá maravilhoso. Aqui a gente vai colocar um pouco de salsinha, se você quiser, e não pode faltar parmesão. Vou usar aqui pimenta biquinho, porque ela dá um sabor, um aroma muito gostoso e dá um visual muito bonito. Essa moranga eu posso usar na mesa com ou sem a tampinha. E finalizamos os nossos dois pratos principais do nosso mini curso de ceia de Natal, tá?